Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um episódio da saga de. Da série de Monster Hunter Rise. Galera, eu tô aqui bem no topo da montanha, no topo da village, novo, da Kamura Village. Tô aqui com o meu Kamurocho, né? Karumocho. Eu li agora, o que eu falei agora foi o nome de uma cidade do jogo Yakuza, né? Por isso que eu confundi aí, Kamurocho, né? Karumocho. É o nome da nossa coruja aqui, né? Vamos mandar ela embora e vamos partir ali pra nossa caçada, né? Ela fica aqui do meu lado, me acompanhando. Como vocês podem ver, pessoal, eu tô com o equipamento completo do Grande Zut. Eu fiz aqui também a espada escudo do Grande Zut e o set completo dele, né? E com o set completo dele... Peraí, eu acho que aqui na própria informação do set eu consigo ver. Deixa eu ver. Não, né? Mas aqui no status a gente consegue ver as skills. Eu tenho olho crítico, 3 pontos de olho crítico, eu tenho velocidade e regeneração 2 e constituição nível 1, né? Essas são habilidades que dão aqui no armadura do Great Zut. Como elas são, como ela é uma armadura de nível baixo, galera, eu não consigo, eu não tenho slot nela. Vocês podem ver ali onde tem engaste, ó, eu não tenho nenhum engaste, né? Assim como o anterior que eu tava, né? Que eu esqueci de mostrar as habilidades pra vocês. Mas vamos lá, vamos partir pra próxima caçada que já tá liberada. A gente já tá pronto já, né? Opa, caiu no lugar errado. A corujinha já tá aqui, ó. Rapidinha, menina, hein? Primeiro de tudo eu vou comer, né? Antes de toda a missão, vamos encher o bucho ali. Vamos ter energias pra poder caçar o monstro. Eu já deixei aqui no automático. Então dessa vez eu vou cancelar a animação. E vamos lá. Vamos falar com a Minou ali. E aí, Rinoa, o que você tem pra gente? Beleza, a primeira aqui a gente vai caçar um Arzurus. Vamos lá, galera, vamos atrás desse Arzurus aí, né? Deixa eu só ver como é que tá meus itens. Beleza, vambora pra partir pra caçada. Eu ainda não mexi ali nas configurações do meu cachorro, né? E nem do meu gato, né? Dos meus amigos. Mas eu vou estar fazendo algumas modificações aí nas próximas caçadas, né? Esse set do Grande Zut, como vocês viram, ele me dá um tanto de ataque a mais. Opa! Tá aí, galera, esse aí é o Arzurus. Essas apresentações que tem no Rise eu acho muito boas, né? Elas têm tudo a ver com o tema do jogo mesmo, né? Então, vamos lá, vamos partir atrás do Arzurus. Eu vou fazer o seguinte, ele tá ali na esquerda, eu vou aproveitar e vou por esse canto aqui, justamente pra liberar essa parte do mapa, né? Na verdade, ele não vai liberar tudo, liberou. É porque tem um outro caminho ali por cima que a gente pega e sai lá na frente, né? Mas eu vou ver se eu pego esse corte de caminho aí depois. Então vamos pra cá. Aqui tem um inseto gigante que a gente pode liberar. Vai mandar a gente já pra... Opa! Já vai mandar a gente lá pra cima aqui, ó. Beleza. Lily Joias. A gente usa um insetinho aquilo ali de joias. E ele arremessa a gente lá pra cima. Vou pegar isso aqui. Pegando item só por pegar mesmo, até porque eu tô no começo do jogo, eu preciso farmar, né? Seja o que for ali, a gente precisa farmar um pouco. Então vamos lá, eu tô com o set inicial, né, de skills da espada escudo, mas pra mim vocês vão entender porque eu falo set inicial, né? Como todos sabem, a fraqueza do Arzurus é aqui nas costas, né? Porque ele tá bem rapidinho esse bicho, né? Com calma. Consegui escapar, porque a minha arma é muito rápida. Olha lá, ó.
espada escudo, muito rápida, né? Vamos tentar dar seus... Agora eu vou soltar um especial, esse aqui, ó. Pera aí, a movimentação é muito boa da espada escudo, então dificilmente o Arzuri vai estar conseguindo fazer alguma coisa com a gente aí, né? Ah, isso aí é um aviso que a minha criação baixou. Certo, errei. É, esse, uma coisa muito boa desse golpe é que você fica com uma certa invencibilidade quando você usa ele. Então é muito bom você usar ele no tempo certo. Vamos lá. Beleza, conseguiu me acertar, né? Normal. Vamos chamar aqui o meu cachorrinho, ó. A gente usa essa apelação aqui, ó. Você pode simplesmente catar o cachorro, sair andando e afiar a sua lâmina, né? Voltar pra briga. Bom, conseguimos montar no Arzuros. Eu tô um pouco longe, mas a gente pode bater ele nas paredes por aqui mesmo, ó. Já joga ele pra parede de novo. E já joga pra parede de novo. Agora não deu porque aqui não tem parede, né? Aqui é o local de pescaria, né? Nossa, eu tava errado ali. Agora... Mano, não acertou. Como assim? Passou por debaixo do braço do bicho. É isso aí. Vamos partir aqui pro combo com muito dano, né? Conseguiu acertar mais um tapa, mas não tem problema não. Mano, eu tô impressionado que esse golpe, você tem que estar bem reto mesmo. Se você tiver um pouquinho de nada torto, o golpe já não sai perfeito. Opa, tá aí galera, o ursinho não aguentou o tranco da espada escudo, porque a espada escudo não dá dano, né? A brincadeira eterna que a gente faz aí no canal, né? A comunidade Monster Hunter faz aqui no Brasil. É, bem bacana. Porque a SNS não dá dano. Eu fico imaginando se uma arma dessa desse dano, né? Porque nos Monster Hunters é uma das minhas favoritas justamente pra dar dano. Mas vamos lá. Terminou a quest, eu não vou ficar ali. Eu só pego o Carve do Arzuros, saio procurando o material, né? Porque eu tô no começo do jogo, eu recomendo todos vocês fazer isso, né? Terminou a quest, não tem por que ficar olhando ali o monstro no chão. Vocês saem em busca de material. Vamos lá, vou pegar o máximo possível aqui, ó. Pega! Aê! Agora acho que não dá pra pegar mais nada, não. Isso aqui não acumula, isso aqui também não. Tá aí, galera. O Arzuros foi bem tranquilo, né? Esse set aqui, ele é bem bom mesmo, no caso da minha personagem que eu tô utilizando no online já. É, eu já tô ali na terceira, indo da terceira estrela pra quarta estrela, eu ainda tô utilizando esse set. Mas porque ele tem umas habilidades muito boas. Na verdade, eu tô usando algumas partes dele com outras partes do set do Bug, né? Que a gente vai enfrentar aí mais pra frente, né? Olha eu já dando um spoiler aí na série, né? Melhor eu ficar quieto. Aí, galera, o Arzuros, ele é um monstro tranquilo, né? Ele sempre foi um monstro tranquilo. Não é agora que vai ser diferente, né? Esse episódio vai ser bem pequeno, pessoal. Vou finalizar por aqui. No próximo episódio, eu vou tentar farmar o set do Arzuros. Vamos ver se eu consigo fazer dessa forma, né? Para que cada episódio eu consiga mostrar um equipamento diferente para vocês. Tá? Eu vou ver uma arma também que dá para fazer com o Arzuros. E talvez a arma eu traga, né? Mas o set eu vou tentar trazer sempre o set do monstro. Beleza? Espero que tenham gostado dessa caçada. Nos vemos aí no próximo episódio, Hunters. Falou!